When I walk on by, girls been looking like them bees fly. And I've been to the beat, walking on the street with my new life freaking. This is how I roll, and I'm on print pants out of control. This is Red Food with a big afro, and it's like Bruce Lee rock at the club. Oh, oh, girl, look at that body. Oh, yeah. Oh, oh, girl, look at that body. Oh, oh, girl, look at that body. I work out. When I walk on the spot, this is what I see. Everybody steps and is staring at me. I got passion in my bed, and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it. Ooh, I'm sexy and I know it. Yeah, I'm sexy and I know it. Oh, yeah. When I'm at the mall, security just can't find them all. And when I'm at the beach, I'm in my speedos trying to tan my cheeks, yeah. This is how I roll, come on ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't get nervous. No shoes, no shirt, I still get service. Oh, oh, girl, look in that body. Oh, oh, girl, look in that body. Oh, oh, girl, look in that body. Yeah, I work out. Spot, yeah, this is what I see. Everybody steps and is staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it, show it. Oh, I'm sexy. Chamas? Paulo. Que idade é que tens, Paulo? 18. 18? E de onde é que vens? De Braga. Diz-me uma coisa, o que é que tu fazes? Conta-me coisas sobre ti. Estudo, ando na escola. Isso. E não costumas cantar? Tens algum projeto teu, alguma coisa? Já cantei em bares e coisas assim, mas desisti disso. Agora estou aqui. Ok. Mas... Pronto. Mas queres cantar? Queres ser cantor ou queres seguir outra profissão? Sim. Ah, boa, olha. Eu gostei muito daquilo que tu acabaste de fazer aqui. Seria um prazer trabalhar contigo e seria um prazer ajudar-te e acompanhar-te neste teu percurso no The Voice. Parabéns. Obrigado. Olá, Paulo, como é Olá. Que é? Está tudo bem? Tudo. Oh, Paulo, não estás feliz por estar no The Voice? Estou muito feliz. Ah, ok. És mesmo assim, relax, né? Adorei o que tu fizeste. Tens um feeling do caraças e eu gostaria muito viesses para a minha equipa. Bem-vindo ao The Voice. Obrigado. Boa noite, Paulo. Boa noite. Como é que é? Está tudo bem? Está tudo bem. Eu gostei muito. Eu acho que tens um alto groove, ganda swing a cantar. Tens realmente... Pá, tu és cantor. Adorava poder trabalhar contigo. Pensa com muito carinho. O que é que vocês estão a olhar assim para mim? Nada. Epá, pensa com carinho, ok? Obrigado. Olá, Paulo. Olá. Estás bem? Estou. Estás um bocadinho tenso, não? É assim que eu sou. Pois, não, é que achei curioso. Porque quando estava a dar a música, eu estava... E de repente acaba a música... Olá. Porque quando estou a cantar é mais fácil. É mais fácil para ti. Soltas e não há cá... Não há ansiedades, não há nada. É exatamente. É isso que interessa, porque estás num programa de música, não é? Eu estou a achar, tu estás já a piada, Paulo. Tu vendo, ele não diz nada, não é? Está tudo bem, pronto. Olha, já querias vir ao The Voice há mais tempo? Ou só este ano é que pensaste, pá, não, este ano vou lá. Não, já queria vir há mais tempo. E então? E o que é que aconteceu? Falta de coragem. Tu és um homem direto. Isso é uma excelente qualidade. Paulo, eu gostei muito. Eu acho que tu tens alto groove a cantar. Obrigado. Não tens nada para perguntar? Não. Pois, eu bem me parecia. Só estava a tirar as dúvidas.
muito bem. Estou a gostar muito, está a ser das melhores experiências que já tive na minha vida. É que normalmente nós é que intimidamos os concorrentes, mas neste caso nós é que nos estamos a sentir intimidados. É a minha forma de estar envergonhado, é parecer que não estou envergonhado. Olha, Paulo, e agora chegamos aqui a um momento crítico. Sim, é verdade, muito, bastante crítico. Dramático. Dramático. Há pessoas que choram. Há pessoas que quase que morrem. Há pessoas que quase rebolam no chão. Há pessoas que não se calam. Aí, Paulo, e agora? Vamos trabalhar. Bora. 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 Paulo, R&B, Paulinho. Aqui. Let's do it. Paulo. Aqui. Paulo. Bora. Mas agora estamos... escolher uma coisa agora, Eu vou escolher a Áurea. O Paulo surpreendeu com uma prova cega explosiva e com uma personalidade fora do comum. Está visto que vai continuar a impressionar tudo e todos ao lado da sua mentora Áurea. Yeah.